Olha só isso aqui, ó, que bacana. Olá, meus amigos e minhas amigas. Estou um pouco sumido aí, sem postar vídeo. Estou trabalhando muito, mas estou por aqui, ó. Quero mostrar para vocês uns pintainhos que eu adquiri. Trouxe um da minha mãe. Aqui eu estou no meu espaço. Em breve a gente vai começar a postar vídeo frequentemente e trazer novidade para aquelas pessoas que querem ver a beleza da nossa natureza, tá bom? Vamos lá. Aqui é meu pequeno espaço e sempre está passando por reformulações. Aqui a gente plantou espé de palmeira não era aqui não, a gente trouxe de outro lugar. Aqui eu plantei um pé de tomate nesse pneu, agora não aguamos mais. Aqui embaixo temos um pé de babosa, coisa mais linda aí, ó. E temos aqui esses coentros aqui que eu plantei, tá nascendo agora. Mas o que eu quero mostrar é outra coisa. O que eu quero mostrar, ó, é essas belezinhas aqui, ó. Olha só. Ali é uma raça de galinha, espécie, não sei como é que fala, né? É chamado-se acedosa. Eu trouxe 9 ovos lá de Marabá para cá. Aí não sei se está com... Acho que foi em abril, não sei, mais ou menos, que eu esqueci já. Nasceu só um, gente. Aí eu peguei e fui na casa de ração e comprei esses pintainhos aqui. Diz o rapaz que é fêmea. Comprei, estava só com um pouquinho de asa. Ele joga tudo a ração no chão. Vou fazer para ele um comedor diferente. Olha só, isso aqui vai ser uma galinha muito bonita, hein? Não sei se é um tal de pedreiro gigante, não sei. Sei que eu comprei. Por que eu comprei? Porque como nasceu só uma, para fazer companhia para essa sedozinha aqui, ó. Ela não cresce muito, não. É uma galinha ornamental, viu? Não é galinha para você criar para o consumo, não. É ornamental. Então aqui a gente... Aí o que é que eu fiz? Eu peguei e comprei para fazer companhia. E essa aqui ela ficava num cantinho da caixa. E os outros ficavam tudo encolhidinho perto dela. Tinha lâmpada, mas quando tá um pouquinho grandinho, a gente tira a lâmpada para ele se acostumando. Aí eu trouxe aqui umas folhinhas aqui, ó. São bravos aí, ó. Essas folhinhas que eu trouxe aqui para ele chegar um pouco mais perto aí, ó. Já trouxe outras. Aí, ó. Lá vem eles aí, ó. Olha só essa aqui, ó. Essa aqui diz o rapaz que parece que é a pedreira gigante. Tem uma amareladinha, outra mais amarelinha. E aqueles ali são mais escurinhos. Uma espécie de marrom chocolate, mais ou menos. Não sei se vão mudar a cor quando... Eu creio que quando for crescendo, as penas vão mudar, né? Então é isso aqui, gente. Mais uma vez aqui, ó. Depois eu vou fazer um cruzamento do galo Brahma com a índio gigante que eu trouxe também do meu irmão. Então um forte abraço a todos vocês que estão acompanhando o nosso canal. Até o próximo vídeo. O canal Hobby do Zé é para isso, para mostrar algumas espécies de galinha, essas coisas assim, coisa da natureza. Às vezes eu posto áudio de construção, que é para o canal dar uma pequena andada nos vídeos, né? Olha só que legal. O meu dia a dia aqui, ó, eu diminui um pouco o galinheiro, né? Tem menos galinhas agora, mas muito lindinho, né? Esses pintinhos já vem tudo vacinado, viu? A ração também já tem, já tem as vitaminas para eles. A gente põe ração, vou ter que fazer um comedor onde ele não joga as comida fora. Aí eu jogo aqui, joga tudo no chão. Aí eu vou, não ponho mais. Quando for a tardezinha, eles comem tudo do chão aí. Aí eu venho e ponho outro. Eu já ponho ração que dê para o dia, viu? Agora se achegaram todos aí, ó. Eles são meio bravos porque eu não tenho tempo de vir aqui. Aí eles são meio bravos. Aqui temos um pé de abacate. Eu não queria que ele crescesse aqui. Aqui não, a minha intenção era de comprar um sítio para mim. Mas até agora o dinheiro não chegou para me comprar o sítio e eu plantar lá. Ali em cima do telhado, ó, eu tenho ali um pé de maracujá e um pé de chuchu que vai crescer para lá. E em breve eu vou jogar mais uma tinta naquele telhado e vou fazer uma espécie de fio daqui lá para aquela parede lá para pegar o chuchu. Aqui eu tenho uns pés de chuchu novos, onde a minha esposa põe aqui, ó, os 4 chuchus novos, e eles vão crescer aqui nessa madeirinha e eu vou levar ele lá pro telhado também. Olha só, essa babosa aqui, ó. Ela, se eu pegar minha mão, apesar que minha mão não é muito larga, mas é mais larga do que minha mão. Sobe de um lado e sobe do outro. Pesou tanto que ela riou. Foi preciso eu jogar aqui mais um pouco, ou uns tijolos aqui, ó.
Aqui temos um pé de mandacaru. Pois então, minha gente, não esquece de deixar aquele seu like, compartilhar o canal Hop do Zé. Temos aí o Zé Maria Lima, que chegamos aí a 780 mil. E a gente tem outro canal chamado Top Zé Maria Lima, que lá a gente guarda nossos vídeos. E para vocês que querem ver vídeos antigos do Zé Maria Lima, tô pondo tudo no Top Zé Maria Lima. Para quê? Para guardar o meu vídeo, porque se um dia acontecer alguma coisa com o canal Zé Maria Lima, que ninguém sabe, né? Espero que não aconteça, mas a gente tem o nosso vídeo guardado. A gente não vai ficar sem canal. Então, é sempre bom quem tem um conteúdo. São mais de 2.000 vídeos. E temos vídeo de 1 hora, só aula de construção no Zé Maria Lima. Então, a gente está guardando no Top Zé Maria, que é pra gente não ficar sem canal um dia, se possível. A gente ninguém sabe. Aí um dia, muitas pessoas, eu já perdi meu canal 2 vezes, recuperei, Zé Maria Lima. Então a gente tem que, é por isso que eu fiz outro canal, beleza? Então vai lá, top Zé Maria Lima, Rob do Zé e Zé Maria Lima Oficial, e vamos que vamos, gente. A gente tá aí mostrando dica para vocês. Abraço, fui, tchau. Deixe seu like e compartilhe.